E cá estamos novamente para falar de mais um anime dessa temporada de inverno 2022. E dessa vez eu vou falar sobre Akebis-chan no Sailor Fuku. Cara, esse anime surpreendeu demais do primeiro episódio. A sua animação está espetacular. Está algo absurdo de lindo. A animação está fora do normal. Ainda mais para um anime de Slice of Life, que tem ali uma premissa muito simples. Então você fica pensando, caraca, o que estão fazendo aqui é algo sensacional. Mas calma, que a gente vai comentar sobre isso agora, então já vai deixando aquele like, se inscreva no canal e bora pro vídeo. Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos ao TVzinho Anime, eu sou Iago e vamos lá, né? Bom, pra ser sincero, galera, acho que muita gente quando se deparou com esse anime, com essa sinopse, logo pensou, cara, eu não vou ver isso aqui. Um animezinho que, nossa, a menininha quer ser amiga de outras, quer ir pra uma escola, a menina do interior e blá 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 blá. É o que a gente já viu em vários animes. Mas a maneira como esse anime conta essa história e com uma animação que é espetacular, que dá aula em muito anime shonen por aí, que não consegue ter, sei lá, mano, 30% da capacidade que a Cloverworks teve pra fazer esse anime. Realmente a animação tá fora do comum, parece um filme, né? Você assistindo ali parece um filme, a fluidez, a ambientação, a luminosidade, tudo está incrível, né? Acho que é um casamento perfeito. E o interessante é que esse diretor é basicamente o segundo trabalho dele como diretor. Ele tinha feito Idolmaster, uma spin-off ainda por cima, e agora ele tá tendo aí a oportunidade de mostrar toda a sua capacidade e, cara, ele tá surpreendendo demais, pelo menos nesse primeiro episódio, né? Mas agora falando sobre a história do anime, do que ele se trata, Iago? Bom, a Akebis-chan, né, conta a história da Kebi, né, que é uma garota aí do interior, que é muito cativante, inclusive, né, uma garota muito sorridente, alegre, que tá sempre ali se esforçando, e que ela tem um sonho, cara, um sonho muito simples. E a Kebi, ela tem um sonho muito simples, né, que além de ir pra uma grande escola e conhecer várias pessoas, ela tem um sonho de estudar ali com aquele uniforme, né, de marinheira. E isso é uma coisa, cara, muito legal, porque isso acontece na vida real, né? Pessoas do interior, pessoas, às vezes, que não teve muito acesso à educação, por exemplo. A pessoa nunca foi pra uma escola. E quando ela vai pra escola, ela quer vestir um uniforme. Ou alguém que tá no fundamental que quer vestir aquele uniforme mais de adulto. Então tem essas coisas no dia a dia. Então é bem interessante como o anime lida com isso. E a Akebi, ela estudou pra caramba ali, passou horas e horas estudando pra passar naquela escola e aí poder entrar e poder estudar com aquele uniforme, no qual é uma coisa que também passa de mãe para filha, é uma coisa mais emocional, porque envolve família. Sim, a mãe dela vestiu aquele uniforme, né? Então ela tinha o sonho de estudar na mesma escola que a mãe dela e vestir um uniforme semelhante ao que a mãe dela vestiu. Então não é simplesmente, ah, eu quero vestir um uniforme, quero ser a colegial. Não, é algo realmente emocional, algo sentimental. Então isso eu achei muito bonito e bem profundo, tá? E aí ela acaba indo fazer o teste, ela acaba passando e chega lá na frente de todo mundo, da diretora e tudo mais, e fala que o sonho dela é vestir ali aquele uniforme. Só que a escola não avisa ela que o uniforme mudou. Então a mãe dela fica ali dias e dias fazendo uniforme pra ela, enquanto ela faz ali os afazeres de casa, né, vai lavar louça, vai regar planta, ajuda a limpar a casa, pra tentar fazer com que a mãe dela fique o máximo de tempo possível mais tranquila ali pra fazer o seu uniforme. Então é bem legal, ela se esforça, ela tenta ali ajudar na casa da maneira que ela pode, e aí a gente vê, cara, todo o trabalho, todo o esforço da mãe dela ali. Então é algo realmente que nos comove quando a gente tá assistindo ao primeiro episódio. E aí chega o momento da cerimônia. E quando chega na cerimônia, vem o Chan, né? Vem a surpresa. Que é basicamente o quê? A escola inteira tava de blazer. E só ela com aquele uniforme de marinheira. Então, tipo, a mina já é do interior, então pode já ter aquela coisa de bullying e o caramba 4, e ela chega ali no meio da cerimônia, que é algo muito importante, todo mundo com a mesma roupa e ela a única, né, a única pessoa ali com uma roupa diferente de todas. Então ela fica ali com uma vergonha lascada. Eu acho que todo mundo já passou isso na vida, de às vezes ir para um determinado local, por exemplo, ah, você vai pra uma festa de aniversário e tinha que levar alguma coisa e você não levou, e aí, cara, você fica com aquela cara no chão,
com vergonha, querendo ir embora, querendo, né, que o mundo exploda. Então é bem interessante como eles fizeram isso. Então ela chega em casa muito ali chateada, a irmãzinha dela é muito fofa, rouba a cena também nesse episódio. Então os personagens são bem cativantes, a mãe dela também é uma personagem muito legal. E aí a irmãzinha dela fica ali toda triste, né? Porque ela vai estudar no outro colégio. E a irmãzinha dela também fica brava porque ela tá ali, né? Falando, pô, mas como assim? Eu sempre queria estudar com aquele uniforme, só que agora tudo mudou, né? O que eu vou fazer agora? É, não tem como eu estudar com esse uniforme. Eu vou ter que estudar com aqueles blazer e tudo mais. E ela fica colocando na cabeça dela, pô, blazer também é legal. E aí a gente tem a irmãzinha dela falando, mas você não vai usar a roupa que a mamãe te deu e não sei o que que fez pra você? Então já mete ali no psicológico dela, né? Já vai no coração. Então ela fica pensando, repensando, cara, o que eu faço? Minha mãe deu duro pra poder fazer esse uniforme e ela acaba usando o uniforme e vai pra escola, né? O primeiro dia de aula e ela vai confiante, cara, ela vai confiante, ela vai ter que desafiar muita coisa. A mãe dela ainda fala, você tem certeza? Não precisa ir. Né? Porque a escola acaba aceitando, né? Fala, não, beleza, a gente não avisou você, então você pode usar normalmente esse uniforme. Então quando ela chega na escola, ela já chega bem cedo. É uma coisa muito legal que eu achei, porque todo mundo acho que já passou por isso ou já fez isso, de ter que ir num lugar, por exemplo, uma entrevista ou numa escola ou qualquer coisa, primeiro dia de aula, uma escola nova. E cara, você não quer chegar por último, você não quer abrir a porta e todo mundo ficar olhando pra sua cara, ainda mais com uma roupa diferente. Então ela chega na escola primeiro que todo mundo ali, primeiro entre aspas, porque quando ela abre a porta tem outra garota lá. Então ela fica ali ensaiando, né, como é que ela vai entrar na sala, o que ela vai falar pras pessoas. Ela tenta ali ensaiar de várias maneiras, ela tá bem confiante, mas quando ela vê que tem alguém na sala, ela fica muito envergonhada. Isso acontece também na vida real, é muito legal, porque às vezes você chega no lugar e, pô, tem alguém ali, né, velho. Putz, como é que eu vou entrar agora? Não tem como entrar. E você fica ali realmente brigando com a sua consciência. O que você vai fazer? Então é bem interessante. E aí ela entra na sala e tem uma outra garota aqui. E mano, é bizarro a cena. Porque ela entra na sala de aula e tem uma menina lá muito encantadora. Uma cena muito linda, inclusive. E essa menina tá cortando a unha com uma classe que realmente parece com aquelas minas populares e tudo mais. Parece realmente uma modelo. E a mina vai, corta a unha do pé e cheira o cortador. Uma cena muito bizarra. E aí mais bizarro ainda foi a reação dela. E aí a garota toda envergonhada ali, não sabia onde enfiar a cara. E ela ali na maior tranquilidade perguntando pra garota por que ela fez aquilo e tal. E ela pega e cheira o pé dela também. Tipo, a outra garota acha muito engraçado. Então ela consegue quebrar o gelo daquela situação e acaba fazendo amizade com aquela garota, né? Então foi um episódio, cara, muito simples. Um episódio que foi construindo essa chegada na escola dela. É muito legal o desenvolvimento com a mãe dela, com a irmãzinha dela, o sonho dela de vestir aquele uniforme, que é algo comum, é algo que acontece, né? Ela chegando na escola, ensaiando ali, entrar na sala de aula, ela conhecendo ali uma garota também que tem alguns gostos estranhos, mostrando, cara, que todo mundo é gente como a gente e pessoas têm seus costumes, o seu jeito maluco. E aí, agora a gente fica na dúvida, né? O que que vai acontecer daqui pra frente? Ela vai sofrer bullying? Porque, tipo, a outra garota ali, beleza, né? Ela conseguiu ali ter uma relação, porque ela pegou a menina fazendo algo bem esquisito. E aí, simplesmente, a gente fica pensando o que vai acontecer em relação às outras pessoas. Outras pessoas vão aceitar de boa, vai ter uma construção mais dramática. O anime realmente é interessante. A premissa parece bem simples, mas tem uma profundidade, tem uma construção interessante. A narrativa, ela vai sendo construída ao longo do episódio, sem atropelar nada. Você compreendendo toda a situação, você entendendo o sonho dela, né, os objetivos dela naquela escola. Então, foi muito bem construído esse primeiro episódio, muito bem dirigido. Então, se você procura um anime mais relaxante, aquela animação linda para você vislumbrar tudo aquilo que tá na tela, e é claro, né, ter ali uma narrativa mais simples, esse é o anime ideal para você. Então, eu espero que vocês tenham gostado dessa análise. Se você gostou, deixe seu gostei e se inscreve no canal. E eu quero saber de você, assistiu a Kibichan? Deixa aí nos comentários pra gente debater. Mas valeu, até a próxima e fui!